O que você precisa saber nesse momento? O cigano Igor te revela agora. Traz para cá sua energia e vamos ver o que, é que você precisa saber nesse momento. Opção 1, um, o cristal roxo, opção 2, o um cristal verde. Para você que escolheu o cristal roxo, o que você precisa saber nesse momento? Nesse momento, você precisa saber que você vai receber a mensagem que você tanto quer, apesar de estar demorando, apesar de parecer que nada está acontecendo. Preste atenção, vem aí uma grande felicidade para você chegando. Uma mensagem que você está esperando bastante tempo vai chegar agora, tá? Opção do cristal verde, opção número 2. O que você precisa saber nesse momento? Você precisa saber que nesse momento você vai ter um início um reinício. Muito apaixonado, com muita felicidade, tá? Que vai te trazer estabilidade. Vai te trazer uma grande confiança na sua vida amorosa. Participe da promoção de Eu Respondo 5 Perguntas por um Valor Simbólico. O WhatsApp é o 2198 655 6776.